E aí pessoal, beleza? Estamos de volta a mais um vídeo? PlayStation! Desta vez vamos pegar o nosso 1 milhão de GTA dólar, né? Para jogar no GTA Online. Bora lá? Uhul! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, vamos lá. Store. Opa, vamos na pesquisa aqui. Sobe. Pesquisar. GTA. Já apareceu? Nem vi. Apareceu, olha lá, exclusivo, hein? Bora. Aqui. PS Plus. 1 milhão de GTA para o GTA Online. Não me diga. Gratuito, vamos pegar aqui, né? Tá gratuito, bora lá. Seja bem-vindo. Ok, baixando. Esse preço estará disponível apenas 1/7/2021 às meia-noite a 01/8/2021. Esta é uma oferta exclusiva para PlayStation Plus. É isso aí, pessoal. Mais 1 milhão de GTA. Que merda, hein? Mais 1 milhão de GTA dólar no bolso, beleza? Pra gente gastar no GTA Online. Felicidade. É isso aí, pessoal. Essa é a dica de hoje. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui. PlayStation.